jamais será teu silêncio. Compreender que a minha voz é a voz de tantos, de tantas. Falar e estilhar essa máscara do silêncio. Entender que a voz é uma arma. Entender que não é preciso porta-armas, é preciso porta-voz. Trazendo os dons que meus ancestrais me deram. Eu sou o sonho e a esperança dos escravizados.